Oi, gente, e aí, gente, como é que vocês Gente, estão? Chegou a melhor hora que é jogar trincheu o bucho, viu? é. Vem da gente, Josué. Esse jogo, Esqueci. coisa o celular antes da hora, mas tá bom, não esqueceu não, tá bom. Eita, banana. Se preocupe não, gente, é assim mesmo. Você gostou? Ai, Vai ai, meu Deus. de novo. Gente, vamos jogar, vamos mexer o bucho, né? É, vamos dizer. Eu não mandei você fazer logo aí. Tenha Esqueci. calma. Você é ocupado. Eita, gente. De novo, mãezinha. Segunda-feira hoje, né, gente? Pera aí, né, É. filho? Pausa aí, filho, faz favor. Gente, hoje o nosso almoço, ó. É. Mocotó de novo. Eu gosto. E um suco de manga. Ah, Olha que ainda delícia, eu bem. gosto. Da fruta, viu, gente? É. Arroz, feijão, bucho, fato e Mocotilhos. pacotinho E suco de? de Pode comer. manga. Ó, gente, da fruta. Um gelinho. Tá bom, amor? Ajuda mesmo. Gente, obrigado, viu? Pelo carinho de vocês aí. Obrigado por vocês são novo aí chegando aí. Muito obrigado de coração, viu? E eu vou comer de mão, viu? É, eu faço comer de mão. Que pé. A farinhazinha, né? Já tá comendo arroz, feijão. É. Né, amor? Ó, gente, pimenta. Feijoada, gente. Quer, mãe, um pouquinho É, de pimenta? quero. Ui. Eita, minha filha. Tá bom. Ó. Onde Vocês querem, gente, fazer? aí, feijoada aqui? Olha que delícia. É bom demais. Ó. Eu vou levar mesmo. Ficou muito mole. É. Cadê mais o coração mais lindo do Brasil aí? Ó. E a piscadinha de olho. Delícia. Agradecer a Deus, gente, que nunca falta nosso amigo em nome de Jesus, né? Mas Na ninguém. mesa de ninguém. Vamos comer. O suco tá uma delícia, viu, gente? O suco da manga é bom demais, viu? Né, amor? É. Ô, sim, mamãe, cuidado. Quê? Bota aqui no prato, mamãe. Já foi comer a carne e corte, viu? Viu? Ó, gente, mocotó de porco. É. Vocês gostam? Bom demais, viu? É, bom demais mesmo. Vou dar cheiro aí, mãe. Tá que cheiro gostoso. Tem que se virar nos 30, meu Deus. Pois melhora, né, mãe? E o suco, tá bom? Tá. Tá bom o suco? Ó, gente, pezinho de porco, olha que delícia. Uma comidinha dessa. Muito bom.
Sentindo, ó. Quem gosta de mocotó? É. Mas tá gostoso mesmo. Olha um bucho aqui, ó. Eita. Olha a bucha aí, ó. Ô Senhor, obrigado pelo seu almoço, meu Deus. Amém. Amém, né, meu filho? É. Uma pimentinha. Ó, oh, eita. Não pode faltar. Se for pra comer de mão, não lamber o dedo, não presta. É, se pé mesmo. Tem que lamber o dedo, né, gente? É isso aí. Esse suco tá gostoso, viu? Tá mesmo. Tá uma delícia esse suco. Ai. Foi uma escrita que falou que gosta de bucho grosso, né? É. Daqui. A gente é daquele feijão ainda, viu? O suco tá gostoso demais, viu? Tá mesmo. Tá bem grosso, gente, o suco de manga. Da fruta mesmo. Um caramba, que a mulher me deu com minha amiga. Juliana, minha linda, um beijo, viu? Beijo pra vocês. Isso mesmo, barriga? Amém. O Jota tá doido que eu faça lasanha, gente. Hoje ele tá falando, mas eu já vou fazer lasanha que dia. Bora fazer hoje de noite. A mamãe vai fazer. É. Não. Gente, se for possível, eu como mocotó todo dia. É. Eu gosto, viu? É. E ainda bem que eu gosto também. Você gosta tudo, meu filho. Graças a Deus. Mãe acostumou você comer tudo na vida. É. Aqui em casa, a gente só compra farinha. Pô, farinha, ó. Só compra o arroz pra Jó. Porque eu não ligo assim pra arroz. Eu gosto mais de macarrão, farinha. É. Então, se for por mim. Cadê mais esse suco? Vou botar aqui mais. Caiu. E mais? Deixa eu misturar. Bota aqui. Tira aí, mamãe, a tampa, faz favor. Gente, o suco de manga é tudo de bom, viu? É. Suco da fruta, né? É bom demais. Eita. Mas não lembro mais.
Eita, meu, eu tô tremendo. É porque essa mão esquerda, gente. Eu não tenho feito essa mão, mesmo. Não. Você ganhou da mim. Feche, mamãe. Fechar? Olha, gente, que delícia o mocotó, ó. A unha do boi, olha. Eita, mesmo. Delícia. Gente, ficou a claridade boa do vídeo, não foi? Não fez uma gambiarra. Não falei no outro vídeo. Aí eu botei um fio. Botei o bocal de um fio. É. E eu ligo ali na tomada. Aí quando eu quero eu tiro da tomada. Aí ficou pra ficar claro, pra eu gravar vídeo aqui. Lá fora o calor tava demais. Tá mesmo caro a mim. As telhas lá fora é muito quente, que é de ferro. Uhum. Aí eu digo, ó, é muito calor aqui, viu? Aqui é mais fresquinho, não é muito fresco, né? Mas melhora mais porque lá é mais baixinho do que aqui. É. Amor, você quer outro? Bota aqui meu prato. Você quer outro? Dá um coraçãozinho. Um coração mais lindo do Brasil. É. Gente, curte os vídeos. Essa parte aqui eu não comi debaixo, não. Come não. Tem pimenta. Não tem pimenta. Não come não. Tem pimenta aqui. Enchi, gente. Graças a Deus. Encheu? Amém. Graças a Deus. Gente, é comida de mão. Mais gostosa. É. Não tem comparação, não. Ai, meu Deus, que suco gostoso é esse. Amém. Nossa. Gente, vocês já viram a polpa da manga quando você faz suco? Como que tem um gosto de podre? Como que, né? Eu não sei o que, que eles fazem lá com aquelas polpas de suco. De faz aquelas polpas. Peraí, gente, que eu já vi. Deixa eu lavar minha mão, viu? Já viu. Já viu, mamãe. Pronto, aí, ó. Amor, você corta pra mim? Eu corto, meu amor. Por que você me pede sorrindo que eu não faço sorrindo? É. Corta pra mim. Mamãe, corta assim. Corta pra mim. Corta, meu amor. Uhum. Não, claro que mamãe corta pra meu filho. Gente, ontem eu não gravei vídeo, não. Aliás, não, vocês viram, foi? Foi. Ontem eu quis comer mais jó, sentei, peguei um litão, sentei ali fora, botei um prato de comida pra comer, mocotó com a cervejinha. Aí eu não quis filmar, mãe, hoje não. Vamos descansar um pouco hoje. É. Ai, foi bom. Aí ontem eu não gravei vídeo. Meu Senhor. Eu tenho que descansar. Tomar minha cerveja. E é saca. Comprei um 2 litão. Aí depois que eu dei comida a Jó, ou que eu comi, né? Mas Jó, botei ali fora a minha comida, fiz um molho gostoso, não foi, mamãe? Foi. Eita, amor, pra descansar. Desculpa. Aí eu falei assim, ó, filho, não gravar vídeo hoje não, tô afim não. Eu vou tomar uma cerveja. Aí eu fui lá, comprei, fiz suco pra ele. É. Dei, filho, por favor. Sério? Aí eu fiquei ali sentadinha, de boa, ele comeu, botei os pratos pra dentro, depois fiquei ali tomando minha cerveja sentada. É bom demais, viu? Ficou de boa mesmo. Maravilha. Vou brindar? Bora! Nossa felicidade. Ó! Oh. Obrigada, Deus! Gente! Ai, Deus, amém. Obrigada, gente! Deus é maravilhoso, viu? Ai! Tem
Tem tempo assim, né? Tem tempo de luta, tem tempo de glória. Amém. Deus é bom. Minhas plataformas estão viralizando meus vídeos. Deus está agindo na hora certa. Deus está arrumando mesmo. Obrigada, Deus. Muito obrigada. Por isso que eu digo, tudo com paciência, tudo com tempo, né? O tempo a gente vai conquistando as coisas. Ai, gente, eu tô feliz, sabe? Cada dia que passa chegando seguidor na outra plataforma. É. Os vídeos bem viralizados. Acabou demais. Aqui também os vídeos tá viralizando, né? Então, tem tempo de luta, tem tempo de vitória. Aí eu falo assim, meu Deus. Às vezes a gente passa por tantas coisas. E eu digo, é assim, eu estou me passando por isso, porque coisas melhores estão por vir. E é verdade, gente. Quando você estiver passando uma situação na sua vida, certo que a gente reclama, porque... Mas agradeça a Deus também pelo aquilo que você está se passando, a tribulação. É, já sei da mesma. Porque eu tenho uma coisa que eu digo é certo. É, Deus está preparando uma coisa melhor na frente pra gente. Deus é poderoso. Agradeço a Deus também pelas lutas que você passa. Porque eu tenho certeza você, de uma coisa você. Você está passando por aquilo porque Deus está preparando alguma coisa boa para a sua vida. E quando você estiver numa boa assim, tome cuidado, viu? Porque a gente pode ter uma surpresa depois, né? Às vezes a gente tá. Tem gente que tá alegre. Tá numa situação boa. Mas quando desaba é de vez. E às vezes a gente tá numa situação ruim. A gente agradece a Deus e sabe que coisas melhores estão vindo pela frente. Então é isso, né? Perfeita mesmo. Só tenho que agradecer a Deus por tudo. Pedir proteção. Que existe muita pessoa mal nesse mundo. A gente tem que tomar muito cuidado. Perfeita mesmo. Pedir livramento a Deus, né? Porque nem Jesus Cristo se livrou da traição. E eu tô bebendo suco. É. Esse suco tá gostoso. Tá de bem. Novo, né, mamãe? Uhum. Eu já olhei assim meu copo já. Olha, gente, que suco grossinho. Quantos copos de suco eu já tomei? 3 copos de suco esse. 3 copos de suco só não, foi mais. Tá cheio aquele liquidificador. E ele é de quantos litros? 3 litros, né, mãe? Esse liquidificador? Deixa eu ver. 3 litros mesmo. 1,5 litros. É, ele cheia, gente. É, ele cheia 2 litros. Me dê aí, mamãe, essa jarra pra mostrar. Essa jarra aqui, gente, que me deu foi irmã minha. Mas meu pai. Me dê aí, filho, essa jarra. Ela cabe 4 litros de água. Eu esqueci de mostrar pra vocês, tá vendo? Jarra de água. Aí eu deixo com água na geladeira. Tem bastante. Ela falou, vou lhe dar essa vasilha, porque você bebe muita água. Ela falou, vem assim, aí você só bebe água sozinha nela. Ela pegou e me deu de presente do meu aniversário. Ela trouxe outro dia. Aí essa aqui aparece aqui nos vídeos de vez em quando. Então, gente, enchei barriga agora. Eu amei a jarra. Imagina ela cheia de suco, não fica. Bebo tudo. Suco de manga. Ainda tem mais manga aqui, ó. É bom porque ela chega ali mesmo. Eu vou fazer suco. Mas... Vou dar uns beijos aqui, gente. Peraí, ainda, viu? A pessoa falou assim, Vânia, no próximo vídeo manda beijo pra mim. Vou mandar aqui uns beijos. Bora, mamãe, manda beijo pro povo? Bora. Bora? Mandar um beijo pra Maria da Guia. Maria da Guia, um cheiro, minha linda. Obrigado pelo carinho de você sempre estar aqui presente desde o começo. Fica aí, gente. Deixa eu ver se o seu nome tá aqui. Tá aqui no celular. Mas tá vindo, mano. Olha. Ixi, misericórdia. Sai.
Enchi minha barriga, graças a Deus. Só agradecer a Deus. Amém. Mãezinha. Não viu? Eita, educação, mandou lembrança. Deixa eu ver, gente. Eu vou no do cachorro quente, né? Que foi que dia que eu mandei beijo. Foi nas compras, não. Foi do cachorro quente, não foi, mãe? Foi. Não, foi no dia do cachorro quente que eu mandei beijo, não. Peraí, deixa eu ver aqui. Bora lá, gente. Ó. Gláucia. Um cheiro, Graça. Obrigado pelo carinho. Vânia, eu sou nova aqui no canal, mas já tenho um carinho especial por você e seu filho. Obrigado. Isso, muito bem. É, seu filho lindo. Nunca desista dos seus sonhos. Deus abençoe sempre vocês. Amém, minha linda. Amém. Obrigado. É, gente, tem um canal aí que ela é... Deixa eu ver como é direito o nome do canal dela aqui, gente. Doraci. Porque, não sei porque eu... Aparece tudo o contrário aqui no coisa. É. Doraci, gente, ela faz vídeo lá comendo. Doraci, minha linda, um beijo. Obrigado pelo seu carinho, viu? Sempre está aqui. Ela está com 3 mil seguidores, 9. É, vão lá, gente, se inscreve lá no canal dela. Vão lá assistir os vídeos dela para ajudar, né? Porque eu acho que ela começou... Ela está fazendo vídeo lá. Sempre ela está comentando meus vídeos. Então, minha linda, eu estava olhando o seu canal. Eu disse, eu vou... Por que não, né? Lhe ajudar também um pouco. Tem muitas pessoas aí que eu já ajudei. E hoje eu acho que sou esquecida por essas pessoas, né? Eu já pedi pra ir no canal e tudo. Mas, gente, vou lá no canal de Doraci Araújo. Ela sempre está comentando, procura nos comentários aí. Você clica e se inscreve lá se vocês gostarem. Uhum. Assista os vídeos, comenta. E bote a roupa, vim pro Vânia. Vânia Baiana Oficial. Certo? Vão lá no canal Doraci, viu? E diga ela, vai por mim. Deixa eu ver, mandar um beijo também aqui pra Lúcia. Beijo, Lúcia. Minha linda pra você, obrigado pelo carinho. Diz que Joel é lindo, obrigado. Obrigado. Deodina. Hoje eu estou mais feliz de ver que o pessoal está visualizando mais isso mesmo. Vamos ajudar a Vânia e o Jô. Eles precisam de mais visualizações. Deus abençoe todos que estão colaborando com o canal da Vânia e João. Deus abençoe eles. Nós todos. Em nome de Jesus. Amém. Obrigada, amém, minha linda, pelo carinho. Sebastiana. Oi, boa. Beijo, Sebastiana, pra você, minha linda. Beijo. Sebastiana, um beijo, um cheiro. Deixa eu ver o que tem mais aqui, Vânia. Maria. Marisa. Marisa, um beijo, Marisa, minha linda. Obrigado pelo carinho também. É, Sebastiana falou. Oi, boa tarde, família linda. Eu me chamo Sebastiana Mendes. Sou casada com Ed Cardoso. Somos nordestinos do sertão. Do estado do Pernambuco. Meu Deus do céu. Gente, é minha vista. É minha vista. Estado do Pernambuco. Cadê? Olha a mosca, mamãe. Viu? Estamos morando atualmente em Jundiaí, interior. Sou nova no canal. Manda um abraço e beijo pra mim, meu esposo, Sebastiana e Ed. Beijo pra vocês. Beijo, Sebastiana. Beijo, Ed. Ed, né? Edic. Negócio assim. É, Marisa, vamos encher o bucho. É isso, Marisa. Ana Cristina, um beijo, Ana Cristina, pra você, minha linda. Ivonete Santos, um beijo, Ivonete. Leda Lima, um beijo, Leda, minha linda. Gláucia de novo. Gláucia de novo. Meu nome é Gláucia. Sou nova no canal. Acho lindo você e seu filho junto. Obrigado. Que Deus abençoe sempre. Amém. Obrigado pelo carinho, viu, minha linda? Maria da Guia. Eita. Amo bucho de boi. E no feijão cozido, tudo de bom. É, foi. Deixa eu ver aqui mais aqui. Rita. Um beijo, Rita. Beijo pra você. Lu, um cheiro, Lu, dá. É Lu, gente. Porque aqui, porque eu tô olhando pelo vídeo aqui. Deixa eu ver mais aqui, Edilene Alves, um beijo, Edilene, Maria Aparecida, um cheiro, Maria Aparecida, Leda, de novo,
Hierânia. É isso, né, mãe? É. Um beijo, Hierânia. Beijo pra vocês. Deixa eu ver. Já mandei um beijo pra Maria da Guia. Mônica Rocha, um beijo, Mônica. Arlete. Beijo, Arlete. Emanuela. Beijo, Emanuela, minha linda. Karina. Beijo, Karina. Lúcia. Lúcia Tavares. Um beijo, Lúcia. Mas esqueceu, foi da grama. Gente, sou eu a rola que já deu. Ai, meu Deus do céu, menina. Edneia Alves, beijo, Edneia. Adelma, um cheiro, Adelma, minha linda. Ana, já falei de novo, foi? Foi. Rita de Cássia, um cheiro, Rita de Cássia. Maria, beijo, Maria. Lúcia Tavares, Rita de Cássia de novo. Rita de Cássia de novo. Cheiro, viu, gente? Um beijo pra todos vocês. O que tava aqui, ó. No vídeo que eu tava assistindo, foi o que eu mandei beijo, viu? E vão lá no canal da nossa amiga aí, vai dar uma ajudinha a ela, fosse ela lá. Ela tá com 3 mil e poucos seguidores. Bom, gente, é isso. Ficar por aqui. Obrigado pelo carinho de vocês. E é isso. Tchau. Tchau. Fica com Deus. Fica com Deus.